Falou, rapaziada, é isso aí. Emerson Braza novamente na área aí, beleza? Você que quer comprar as minhas apostilas aí é o seguinte, é só mandar e-mail para mim, emersonbraza@gmail.com, ou entrar no meu site lá para tirar as dúvidas, tá certo? No meu site lá você vai estar podendo ver o conteúdo de cada apostila, vai estar vendo uma demonstração dos vídeos, beleza? O meu site é o seguinte, é www.emersonbraza.com.br, beleza? Na minha segunda apostila, lá você vai encontrar o quê? Todas as sequências maiores, sequências menores, solos, duetos, improviso de solos, escalas, beleza? Vai ter batida de samba-enredo, batida de partido alto, batida de axé, batida de swing, tudo isso aí na segunda apostila, beleza? É só entrar lá no meu site, dar uma olhadinha, fazer a compra através do boleto bancário, através do depósito, me mandar um e-mail. Depois que você fizer o depósito, só me mandar um e-mail. Beleza, gente? Valeu, valeu. Muito obrigado. emersonbraza@gmail.com. Valeu.